nós é o toque. Na favela tamo de motinha, não fique em choque. Não é mesmo que tá puxando o bonde, emocionado, não se empolgue. Avisa lá em todas quebradas que hoje é giro dos asportes. Só dom do toque, não fique em choque na quebrada. Foi todo final de semana rolê de moto sem placa. É pra ir pra onde, boy? Bagulho. Você não mandou filmar aqui, eu tô filmando, né, boy? Eu não sei. Meu bagulho é sarar. Filmar não sei muito, não. Mas agora ele pediu, então toma. Salve rapaziada, o bagulho é doido. Só uma palhinha. Você sentiu o drama. Até. Só pra você sentir o drama como é a trilha. Se inscreve no canal do moleque aí. Deixa seu like pra fortalecer. Que é nóis. Não é muito não, que já tá ficando de noite, eu tô sem farol, pia. Cheia nervosa, não gosto muito de pegar pista não, pista como pneu. Não há jeito, né? Meu nome é Lagoinha e meu sobrenome é doido. Deixe seu like e se inscreva no canal. Hehehe.